Bebi, bebi demais. Já caí 10 vezes, tô doidão demais. Me segura mesmo se não vou atrás do balcão pra expulsar o barman de lá e tornar um pouco mais. Olá pessoal, nós somos a dupla Léo Lima e Leandro e nós vamos comandar o TN Revela de hoje. Hoje eu saí de casa disposto a beber demais, encher a cara e acabei criando confusão na farra com o barman que não quis mais me dar cachaça. Então, nós começamos há cerca de um ano a dupla, mas nós já cantamos desde da infância, nós nos conhecemos já desde a infância, morávamos no mesmo bairro. Nós estamos desenvolvendo um trabalho bacana aí nas casas de show, em mídia, e nós amamos música, não é, Leandro? Verdade. Nós somos apaixonados pela música e gostamos de todos os ritmos também. Verdade. Mas o sertanejo é o que realmente pegou a gente de verdade, né? E graças a Deus a gente tem tido ótimos resultados aí. Eu vou te deixar louca pelo telefone. Em um minuto vou fazer você gritar meu nome. Brincar a noite toda de falar besteira. Deixa chover a noite inteira. Eu vou te deixar louca pelo telefone. Em um minuto vou fazer você gritar meu nome. Brincar a noite toda de falar besteira. Deixa chover a noite inteira. Bom, nós estamos com o nosso CD, na verdade é um EP, tem 6 faixas, 2 músicas nossas, autorais, que é Amor por Telefone e Bebi Demais, e as outras 4 são músicas regravadas, e está um trabalho muito lindo, muito bacana, com uma ótima qualidade, produzido pela nossa produtora, Carol Dias, e eu tenho certeza que vocês vão adorar. Como vou te esquecer? Não dá pra suportar essa saudade, quero demais você. Não posso controlar essa vontade, preciso de você. Aqui, um último beijo de amor, o fim. Agora a nossa próxima meta é continuar fazendo esse trabalho que nós estamos fazendo de divulgação. E em setembro, né? Nós estamos com uma viagem marcada para São Paulo, para estar fazendo também a nossa divulgação lá. E nós estamos com objetivos grandes aí de conquistar, né, nacionalmente o público, né? E a gente acredita que mais cedo ou mais tarde nós vamos estar aí. Né? Espontâneo a nível nacional, é a nossa meta. Tá com voz e som, foi mal se te acordei. Desliga e volte a dormir, depois me liga aqui. Bom, quem quiser conhecer mais do nosso trabalho pode estar acessando facebook.com/LeoLimaLeandro. Lá vocês vão conhecer nossa história, vão acompanhar nossas fotos, nossas imagens. E também no YouTube temos nossas músicas, nosso canal no YouTube, lá para vocês escutarem nossas músicas, baixarem, compartilharem. Fiquem à vontade. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando. Domingo de manhã é que eu prefiro ouvir tua voz de sono. Domingo de manhã.